E é isso. Ah, então é isso. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Gente, no vídeo de hoje a gente vai estar respondendo pra vocês a tag Eu Nunca. Vocês pediram muito pra gente aqui nos comentários dos vídeos e também lá no nosso Instagram. Por isso a gente resolveu fazer. E eu postei, gente, nos stories hoje no Instagram, perguntando se vocês realmente queriam que a gente fizesse essas tags. E vocês votaram muito que sim. E aí eu acabei pedindo também pra vocês fazerem as perguntas, porque a gente quer fazer diferente. A gente quer montar as perguntas através de vocês. E aí vocês já mandaram. A gente anotou as perguntas aqui. Tem 9 pergunta bem legal que a gente anotou. E aí, gente, pra quem não conhece essa tag, a gente vai ler a pergunta e vamos responder com eu já ou eu nunca. Vai ficar muito legal. Eu sei, meus amores, que essas perguntas estão maravilhosas e engraçado pra caramba, né? Então, se você chegou aí agora, gente, deixa aí seu like. Se você é novo no canal, se inscreve no canal e siga a gente lá no nosso Instagram. O link tá aqui na descrição do vídeo. Então agora bora começar a tag. E a primeira pergunta quem fez foi a Carla, minha linda. Um beijo pra você. Um beijo, obrigado. Ela perguntou, já peidou e colocou a culpa em outra pessoa? Tchananã. Ai, Snaldo, o que é isso? Aí faz assim, ó. Um, dois, três e... Meus amores, no começo de namoro, o que que acontece? É, tem aquele medo de até ir no banheiro, entendeu? Fazer a necessidade, porque acha que a pessoa vai saber que tá indo no banheiro, entendeu? Então, tem aquela vergonha. Depois de um tempo de namoro e depois que casa, aí parece que perde aquela vergonha, entendeu? Tem aquela liberdade. Quem aí nunca que peidou debaixo da coberta, entendeu? E lá e coloca a coberta na cabeça da pessoa, se não peida, fica em silêncio. E, gente, existe aquele peido que... Aquele silencioso é o pior, mano. Aquele silencioso, Jesus amado. São os pesadão, né? São os pesadão, então... Eu já. Sim, a gente já peidou e já colocou a culpa em outra pessoa. Mas a gente coloca a culpa no começo do namoro. Hoje em dia ninguém mais, não esconde mais. Mas antes, no começo de namoro, do casamento... Você não esconde? A gente... Não, você esconde, sim. Eu não culpo ninguém. Não, eu não culpo... Gente, muitas vezes a gente tá deitado aqui, né? Tá dormindo, tá indo pra dormir. A Laurinha tá no meio, tudo daqui a pouco sobe aquele cheiro. Aí eu falo assim, eu não fui, entendeu? Eu não fui. Ah, é você que ficou... Não, eu não fui. Aí eu olho pra ela e falo assim... Amor, você peidou? Imagina, cara, que não. Não fui eu, não. Eu falo, então foi quem? A Laurinha? Não foi a Laurinha. A Laurinha peida, você acha que a Laurinha não peida? Eu sei que ela peida, mas aquele cheiro, misericórdia, né? O silencioso é o pior, né? Meu Deus, parece que a pessoa tá morta por dentro, cara. Tá bom, vamos mudar de assunto. Então, segunda pergunta. A próxima pergunta é da Fabi Castro. Um beijo pra Fabi. Um beijo. Ela falou, vocês já dormiram sem tomar banho? Meus amores, essa pergunta... Um, dois, três, e... Tcharam! Ai, não, mentira! Ele já se ama, parece ser mentiroso. Acho que quem nunca, né? Eu acho que é normal isso aí. Eu falo assim, ó, eu falo assim pra ela assim, amor, você vai me usar hoje? Aí ela fala assim, não. Aí eu falo assim, eu vou lavar só os pés, entendeu? Aí eu lavo só os pés. Mas eu acho que é normal, acho que... Não, mas quando tá calor, todos os dias a gente toma banho, até 2, 3 banhos por dia. Mas nesse frio que a gente tá, sempre tem aquele dia que você... Aí a gente pergunta, esqueci de tomar banho. Não, a gente faz sempre essa pergunta. Eu falo assim, amor, você vai me usar hoje? Aí eu falo assim, não, amor, não vou te usar. Eu falo, tem pra lavar só os pés. Aí ela lava só o pé. Mas você também me pergunta. Próxima pergunta... Foi da Neia. Um beijo pra Neia. Um beijo. E ela perguntou... Meus amores, não liga que a Laurinha tá falando lá embaixo. Tem meu tio tá cuidando dela pra gente fazer tá esse vídeo. Ela tá brincando lá. É. Ela perguntou, já mandou nudes? Dois, três e... Tcharam! Já mandou nudes pra quem, Reginaldo? Pra você, Dani. Oxi. Pra quem? Revelações. Eu também... Você esqueceu? Eu também. Não, eu lembro. Eu coloquei porque eu mandei pra você, gente. Estamos revelando aqui... Que um mandou nudes para o outro no começo. Faz tempo que você não manda mais nudes para mim, né? Mas não tem mais como. Ah, vou comprar um celular. Isso aí apimenta a relação, deixa apimentada a relação. Eu vou fazer uma revista. Eu vou fazer uma revista para a Ana e eu tirando fotos nuas, fazendo assim, ó. E vai ser só uma edição.
Eu só pra mim. Só pra você. Ai, gente, isso que é amor. Nossa, dá um beijo. Isso que é amor. Para a próxima pergunta, é da Sofia. Ela perguntou, já olhou pra alguém na rua e achou ela ou ele bonito ou bonita? Vamos lá. Um, dois, três e... Tcharam! Ai, que lindo! Eu acho que não... Eu falo por mim. Eu não preciso olhar nenhuma mulher na rua, porque tudo que eu for olhar na rua, eu tenho em casa, entendeu? Eu tenho tudo que eu preciso, eu tenho em casa. Eu tenho uma ótima esposa, uma ótima mãe, uma ótima mulher, entendeu? E ela me completa em todos os sentidos. Te amo, tá? Que linda! Eu também não, gente. É tipo, eu acho que eu amo tanto ele que eu não tenho olhos pra mais ninguém. Mesmo sendo careca? Mesmo sendo careca, dos carecas que elas gostam mais. Gente, eu ando na rua assim, tipo, eu não vejo ninguém. Não olho pra lado nenhum. Vamos pra próxima. Vamos pra próxima. Oliveira, um beijo. Um beijo, minha linda. E ela perguntou, já deu desculpa pra não fazer sexo? As perguntas... Um, dois, três e... Ah, Disse de novo, Anny. Eu não acredito, vou de novo. Reginaldo. Eu nunca, que desculpa. Ah, você nunca, Reginaldo? Eu nunca. Duvido. Oxe, Anny. Tá. Quando? Eu sou tudo agora. Você é tudo? Eu, ó, você tá sendo sincera. Você tá sendo sincera? Eu tô sendo sincera então, no extremo. Então, pronto, eu também tô. Por que você já... Porque tem aqueles dias que a depilação não tá em dia. Tem aqueles dias que você... Tem muitas vezes que ela fala que tá com dor de cabeça e eu acho que é mentira. Não, muitas não, não. Muitas não. É de vez em quando, Reginaldo. Uma vez por mês, assim, eu tenho uma dor de cabeça. Quem é que não tem dor de cabeça? Deixa nos comentários se uma vez no mês você, mulher, não tem dor de cabeça. Não, mas não pode ser assim. Mas é normal, é normal. Normal. Normal, normal é deixar. Mas quando eu coloco uma desculpinha à noite, no outro dia de manhã eu te recompenso, tá? Mas não adianta recompensar só depois, tem que compensar na hora. Não, mas eu espero você dormir, relaxar, entendeu? Então vamos para a próxima pergunta. É, Samara, você já traiu? Um beijo. Um beijo pra Samara. Um beijo, Samara. Um beijo pra Samara. Um, dois, três e... Tcharam! Ah, eu não, Reginaldo! Não... Você já traiu, Anny? Ah, Anny, você... Eu não tô gostando desse vídeo, cara. Sério mesmo? Não, mas assim, eu já traí... Eu não entendi a pergunta. Você já traiu. Ela não tá querendo dizer da gente, porque eu até falei no Instagram que, se... que essa pergunta não era só sobre a gente, era da vida. Você tá gaguejando, Anny? Não, é verdade, é... O que eu quis dizer, gente, o que eu quis dizer é que eu já traí quando... Eu não tô conseguindo falar aqui. Antes de conhecer você, meu amor, meu luar. É tira a mão de mim. Antes de conhecer você, eu já traí em outros relacionamentos. Mas nesse atual, não, Anny, nesse não. Atual, eu... Eu te amo. Hã? Não colhei nem pro lado. Não, gente, quando eu acho que não tem nem como... Não, hoje, não. Não, não tem nem como. Se fosse antes, porque quando eu trabalhava, né, você ficava em mas casa. Mas eu ficava aqui em casa, onde eu não sei dirigir, eu não sei nem ali na esquina. Aqui é longe de tudo, eu estraguei com o quê? Com carteiro? Mas a pessoa vem até em casa, né? Ah, tá. Isso não é desculpa. Então, gente, eu quis dizer que em outro relacionamento, quando eu não tinha conhecido ele, que eu era novinha e eu tinha vida muito louca e... Aconteceu. Coisa da vida. Então tá bom. E você, Reginaldo, da sua adolescência, você nunca traiu? Eu nunca traí, não. Ah, Reginaldo, tá muito mal. Não, porque quando eu namoro, entendeu? Quando eu fico, eu fico. Eu não preciso trair. Se eu não quiser mais, eu termino. Não é que eu sou um santo, mas... Mas a minha traição ainda foi de... Eu já fui traído, já. Já foi traído? Já, uma menina me traiu, cara. Se você estiver vendo esse vídeo, você está arrependida, tá? Porque hoje, olha com a mulher que eu tô. Ai, olha que galã que olha como tá. Que eu tô, bonitão, com 31 anos, tudo numa boa. Tudo numa boa. Ai,
Mas aí, gente, só quero explicar que ainda assim essa minha traição no passado foi uma vingança. Não é porque eu era esse tipo de gente. Não, foi uma vingança que eu quis me vingar. Então vamos para a próxima pergunta. Joyce Antônio, um beijo pra um Joyce. Beijo. E ela perguntou, você já beijou alguém que tinha bafo? Um, dois, três e... Aê! Pensei que você ia falar que não também. Mas o meu, vou contar o meu rapidinho. Deixa eu contar o meu primeiro. Então, conta. O conta. Meu foi quando eu conheci a Anne, gente. Brincadeira, mentira, viu? Você não tem bafo. Nossa, amor. Só quando você acorda. Gente, não, o meu nem cheguei a beijar, entendeu? Eu fui conhecer uma menina no Orkut, entendeu? Lembra do Orkut? Quem não lembra do Orkut aí? Entendeu? O Orkut era tipo um Facebook. E eu conheci a menina no Orkut, tava conversando com ela no MSN lá, MSN que era, né? É. Orkut, MSN. Não, eu conheci ela e depois eu fui conversar com ela. Conversar no MSN, é, né? Eu conheci ela no Orkut e depois fui conversar com ela no MSN. E conversando com ela e tal, e a gente marcou, né, de se ver e tal. E chegou na hora, tava conversando com ela, assim, e tal. Aí comecei a conversar com ela. Aí eu comecei a passar a mão no nariz, assim, né? Aí eu passei a mão no nariz e dei uma... pra ver se era eu, entendeu? Eu falei, caralho, mano, que cheiro tá forte, cara. Aí dei uma... fiz assim, ó. E deu uma cheirada, assim, vi que não era eu. Tinha escovado os dentes, fiz até gargarejo com aquele coisa lá do... Aquele verdinho? O verdinho. É, o verdinho é o mais forte. Isso aí, gente. Tava com o cheiro hálito bom, aí eu vi que era ela, cara. E aí, na hora, pra poder dar aquela... tipo, sair fora, entendeu? Aí eu peguei e falei pra ela assim... tipo, ela falou assim, a gente tá conversando um bom tempo e tal, eu tô doido pra beijar a sua boca. Eu falei assim, não, mas vamos devagar, né? Tipo, porque, né, assim, né? Vamos se conhecendo e tal. Beleza, aí a gente só chupou um sorvete lá e tal, e não rolou nem um beijo. Depois ela mandou mensagem pra mim, eu fui lá e bloqueei ela. Eu devia ter falado pra ela usar a Listerine, né? Ah, e o nome do negócio é Listerine. É Listerine. Então, gente, já comigo foi meio diferente. Eu não tive essa cara de pau. O que aconteceu? Chegou na hora, também... Você beijou? Eu nem lembro como eu conheci essa pessoa. Eu só lembro que na hora, gente... aquilo ali desceu rasgando. Cara. Eu acho que... sabe aquela pessoa que tem a fossa em pessoa? Não tem por onde correr. E falar o quê? Aí aconteceu, mas foi bem rápido. Eu fiquei assim, ai, a minha amiga tem que ir embora. Ela tá me esperando. Nossa. Lá, tô indo. Aí foi só uns dois beijos, aí eu já fui embora. Credo. Nunca mais olhei depois pra cara da pessoa. Depois teve que chegar em casa, jogar logo cândida na boca, assim, fazer um gargarejo. Ou senão quebrar todos os dentes, assim. E aí? Isso, mano, mano. Então é isso. Então é isso, meus amores. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se você gostou, deixa muito like, se inscreva no canal. Não esqueça de seguir a gente lá no nosso Instagram. O link tá aqui na descrição do vídeo. Muito obrigada a todos vocês que sugeriram essa tag pra gente. A gente adorou fazer, a gente amou fazer, tá bom? E outra coisa, muito... se você gostou muito desse vídeo e quer a parte 2, deixa aí nos comentários. Gente, faz a parte 2, família, que a gente vai estar fazendo pra vocês, tá bom, meus amores? E muito obrigado pelas perguntas, tá bom, meus amores? Ó. Muito obrigado pra todo mundo que mandou as perguntas lá no Instagram. É muita gente. É. E que Deus abençoe a cada um de vocês, tá? E ó, até o próximo vídeo. Um grande beijo, fique com Deus. E até o próximo vídeo. Tchau!